Ja, hoy dat in 8 juegos de Champions League. Uno está con Manchester City de SKA Moskva 2-1. Benfica y Olympiacos de empatar 1-1. Bayern München de Golia Plazen 5-0. Real Madrid de ganó Juventus 2-1. Buen juego. Manchester United de los victorios de un panada arriba Real Sociedad. Galatasaray de gana Copenhagen 3-1. Leverkusen de bata bravo ahora de Golia Shakhtar Donetsk 4 panada. Y Paris Saint Germain de Suta Anderlecht 5 panada. Mañana Europa League está en el turno para continuar. Y Sportvereniging Universal a celebrar 55 años que funda el club de fútbol. Tiene su propio club y también terreno. Pero ahora está trabajando en bajo pie actividad social para el barrio y también pronto los derechos de terreno y también el club país. 55 años para un logro muy grande. Nos mi tengo bisa ta tin hopi ta tin promedi mi te sicur ku lo tin hopi de spes di mi turqua sinta e bota hasi e trabau aki pa no solamente amor pa deporte pero tambe e parte social ku tin trans di ture attividad no universal sempre a brinda nos no a ofrece solamente un team di futbol nos ofrece tambe un clubhouse un centro di barrio e non un centro di barrio per la funziona come un centro di barrio non so offrire attività non popolar durante il giorno nazionale eccetera e altre feste durante l'anno mia intenzione come presidente è per seguire questa qui per l'anta e club back per offrire tour e spazio che tiene qui nana brindando differenti attività non deportivo recreativo e sociale per assina aiuta traha nel sviluppo di comunità sviluppo di vicinario qui sì, tem hopi muito que o tico vai ter bom caminho também nossa vista correto tem e bairro aqui também maneira diferente bairro na Naruba nós tem grupo na de atenção muito não que te pedindo atenção que sás não de minha forma e centro na de bairro então onde é instrumento na que o país aqui tem para trazer o desenvolvimento comunitário de nossa juventude de nossa geração vindo, mas não somente sei, pois o Clube Universal oferece, por exemplo, também um grupo de gente grande e espaço para não fazer uma atividade não social, recreativa, que me trabalho, me seguro, lo quero continuar, é parte de desenvolver não somente o deporte, mas também o ambiente social de inteiro bairro. Bom, essa despesa de tempo, luz na sende back, não agora traz algo canarante, mas nessa visão, o patrão de fel, e fel agora usa back, é ambiente de futebol a 30 back, tem um barrio de post chiquito, especialmente universal? Sim, correto. Danke, nos há um sustento tremendo de web, que ajuda nós para a direita, e luz não, para sim, nós para a luz back no nosso fel. Bota mira, no mesmo momento que a luz na hora sem dia e noite, verdade, que a gente não está se uso de efeito, é loupado com a hora de trajar, hope great. Uma tarefa que nós temos agora que não está trajando a melhoração de nosso efeito, porque o loupado, velho, está contribuindo tremendamente na gente não que está na tarde, mas nós temos que agora que não rala efeito um tique mais, você sei que vira um seguinte reto para mim como presidente, para nós rala efeito universal centrar, para assim nós vamos começar a se uso de efeito também para ter campeonato na riba nosso efeito. Pa somma comprone con nos fel nota c'è malo e ci sfalta algun cosna con nos tinco dreja de ta es tan chiquito con nos tambelo per come se offrese sei back per i atrobe sei ta tarea non cu ta meta non con nos tin nos di lanti sigur unje e falta unje e siguiente meta non cu mitin mi promede sei ta uniforme pa emocionan por hunga cu mas mac e jinang nos tabai nos clubhouse tambe di mesme stesso renovacion ta hopi ai che existi dus tin varios tarea na varios trabo na cu ta cu tinco vai tuma lugar. Bom, vamos pôr mano obra, vendo dizer, barrio tem que pôr mano obra para pôr universal back. So universal aí é que tem uma de half class, tem classe mais arriba de nosso futebol também. Vamos lá, que ele porta back pronto, tem divisão de honor também.